quase 20 anos como referência em leilões, a Guadalupe Agropecuária se prepara mais uma vez para ofertar animais de ponta ao mercado, fêmeas e machos, no dia 24 e 25 de julho. Pedrinho, é um trabalho, eu falo, as pessoas que vão comprar esses animais compram aí uma história toda, né, de empreendedorismo, de investimento em tecnologia, e vocês sempre acreditaram muito nesse tipo, né, de engajamento. Apesar de a gente ter começado a fazer os leilões na fazenda em 2007, aí a gente está com aproximadamente aí 20 leilões feitos na fazenda, sempre no mês de julho, né? Depois passaram a ser virtuais, agora com a pandemia mais ainda, infelizmente. Mas é um trabalho até mais antigo, né, que começou na década de 90, e a base genética desse gado, que hoje forma esse plantel de gado muito bem avaliado nosso, começou em 97, né? Então são aí já 24 anos da compra, das primeiras compras que foram sendo trabalhadas e que geraram esse gado que hoje a gente vai poder mais uma vez ofertar nos dias 24 e 25 de julho, né? Lembrando, as fêmeas no sábado e os machos no domingo. Então a gente vive um momento de muito equilíbrio, utilizando muita raça com esses animais provados, né? Isso, né? Eu acho que essa visão da pista trouxe para a gente um olhar mais crítico do ponto de vista de beleza racial, buscando um gado que não seja só muito bem avaliado, mas que também traga outras características de beleza funcional. Esse lado de avaliação sempre foi um lado nessa base do gado muito presente desde o começo, quando a gente comprou as primeiras matrizes em 97, né, a gente logo depois já entrou, poucos anos depois, já entrou para o grupo Delta G, que era um grupo de SEIP, né, na época liderado pela Jacarezinho, de que a gente também adquiriu boa parte dessas matrizes que deram início a esse plantel, que fizeram a base desse gado. Foi muito importante para a gente entender aquele processo de mensuração, seguir as regras, criar os grupos, as avaliações, tirar a cabeceira dos machos, né? Naquela época no SEIP você só vendia como reprodutor a cabeceira do gado, então você tinha que criar as curvas dos grupos de avaliação interna na fazenda, e a gente veio com o tempo agregando outras tecnologias que foram surgindo, né? A gente sempre teve a cabeça muito aberta para agregar todas as técnicas novas e as tecnologias que iam surgindo ao longo do tempo, né? Então hoje a gente aplica aqui, além de todas as regras de mensuração da NCP e da BCZ, a criação dos grupos contemporâneos, a gente também tem aqui, o Yuri nos auxilia, né, com a parte de ultrassonografia, acasalamentos, né, a avaliação de carcaça, né, a avaliação intra-rebanho, que é muito importante você saber quem são os destaques de cada safra no seu rebanho. Isso permite hoje, junto com a genômica, que a gente já utiliza também em toda a safra, todos os anos, que a gente identifique com uma forma muito mais segura quem são os melhores animais daquela safra que tem ali um ano e meio ainda, mais ou menos, né? Até menos, porque se faz a genômica um pouco antes disso. Então hoje a gente tem um ganho genético de velocidade também muito rápido, porque a maioria das aspirações e das prenheses de FIV que a gente faz são com novilhas de 12, 13, 14 meses. Você sai de uma curácia bem abaixo de 50% para uma curácia muito acima de 50%, perto de 70% de acerto. Então você pode correr o risco de utilizar animais novos como touros e animais novos também como fêmeas de reprodução, né? E a gente acredita tanto nisso que a gente vem já nos últimos anos também, não só usando touro, uma parte do sêmen que a gente usa na inseminação também vem de touros novos, touros que acabaram de ir para centrais de 2 anos, como a gente também começou a oferecer, a disponibilizar touros para as centrais também aos 2 anos de idade. Então, esse ano, as centrais levaram touros nossos, foram contratados, né, foram para 3 centrais diferentes, com a geração 2019, touros que estão completando agora 2 anos. Né? E a gente acredita muito nessa velocidade hoje de ganho genético que você pode adquirir fazendo dessa forma.
Uma coisa que a gente sempre fala quando vem aqui na Guadalupe é sobre essa base do backup, que trouxe, né, para o mercado fêmeas com excepcional habilidade maternal. Então, isso eu acho que é uma coisa que também vai muito intrínseca dentro dessa genética das pessoas que adquirem os touros e as fêmeas, né? A gente teve sorte de estar presente no leilão que o backup foi vendido, ainda garrote, muito novo. Era um destaque dentro do leilão naquela idade, um touro muito precoce. E de ter participado do condomínio que acabou comprando o backup, né, junto com a Lagoa da Serra, e o touro foi para lá e foi um sucesso. E a gente, não só por ser dono, mas pelas próprias qualidades que ele mostrou ao longo da vida dele, a gente acabou usando muito, né, e realmente a nossa base backup é imensa, né, foi um sucesso. No leilão de maio, né, aquele pacote de prenhezes das doadoras backup que a gente ainda possui aqui na fazenda, né? E o backup realmente é uma história fantástica para a gente, para os outros donos, para a pecuária em geral, que usou muito o backup, né? Você vê um touro que ainda é muito avaliado. Uma genética mensurada através de uma excelente gestão. A Guadalupe Agropecuária é fruto de um trabalho do comprometimento de profissionais com vocação para a pecuária. Uma equipe focada em produzir, com investimento em tecnologia, colocando em ações práticas sustentáveis, sempre buscando a satisfação do cliente. Utilizamos as mais modernas ferramentas de seleção para proporcionar ganho genético e resultado econômico. Dentre elas, podemos citar estação de monta, IATF, IFIV, acasalamentos dirigidos, formação de grupos de manejo, avaliação de ultrassonografia de carcaça, avaliação de sobreano, genômica e avaliação intra-rebanho. São as estratégias, aliadas a muito planejamento, que prometem para esse ano mais um show de Nelore. A Guadalupe chega no ano de 2021 com muita maturidade, com muita qualidade. Nós vamos ofertar aí, com certeza, quase 1000 cabeças de animais, né, entre os leilões da Exposebu, esses 2 dias de leilões de julho, depois em novembro teremos mais 2 dias de leilão. E esses 1000 animais que nós estaremos ofertando é, sem dúvida nenhuma, o máximo de qualidade, o melhor que a Guadalupe tem para oferecer para os seus clientes. Entrando na contagem regressiva para esses 2 dias de evento, essa seleção nos impressiona com a nata de 200 reprodutores e 120 fêmeas. A gente vai ter uma oferta muito especial de fêmeas, né? Onde a gente vai ter matrizes paridas, novilhas prens e uma pontinha de matrizes prens, né? O grosso são novilhas da safra 2019, todas com prenhez, né, já confirmadas, 100% das prenhez de IATF. Os ventres são oriundos de acasalamentos dirigidos aqui pela Guadalupe, né? Então vai levar a extensão da evolução genética da Guadalupe, vai ao ventre dessas novilhas, assim como das matrizes paridas e das matrizes prens também. Como destaque absoluto dessa oferta, a venda de 50% do touro de central contratado pela Alta Genetics, Fabuloso FIV Guadalupe, filho do Rendanute, em uma vaca Renusp. Também é neto de uma consagrada barriga de ouro, filha do backup. Chama atenção por ser elite para peso, perímetro escrotal, área de olho de lombo e ainda superior para acabamento, indivíduo de biotipo funcional e com genômica, pesando 848 quilos e com 42 de CE. Reprodutor jovem, que foi o terceiro colocado na intra-rebanho, sendo top 0,1% na NCP e Deca 1 no PMGZ. A Guadalupe vem com uma apresentação especial, é o melhor ano da seleção Guadalupe, trazendo desempenho, trazendo produtividade, trazendo um fenótipo equilibrado.
Não percam, dia 24 de julho são as fêmeas, às 13 horas de Brasília. Dia 25 de julho são os touros, às 9 horas de Brasília. Mais informações, programa Leilões.